GPM, eu sou a professora Dais e eu vim trazer mais um tutorial das nossas aulas de Fit Dance. Lembrando que a gente tem essa aula presencial aqui, é só dar uma olhada lá nos horários que você vai saber todos os dias e o horário certinho, tá? Então você treina aqui comigo para quando chegar na aula você já conseguir dançar tudo certinho. E segue a gente nas nossas redes sociais, tá? No Instagram, no TikTok, no YouTube, tem muito conteúdo, tá muito legal. Você consegue se preparar para fazer qualquer aula aqui do clube, tá bom? A música que eu vou ensinar para vocês é Gol Bolinha, tá? Ela tá muito famosinha aí no TikTok, então vamos aprender para dançar tanto na aula quanto nas redes sociais. Vamos lá? Vamos começar com a perna direita para a lateral. Ó, manda o braço e a perna, depois vai para o outro lado. Braço e perna. Um e dois. Braço direito, puxa, estica, mãozinha no rosto. Vai fazer o carro, para um lado, para o outro. Vamos de novo? Ó lá. Um, dois. Braço e cruza, para baixo. Um, estica, mão no rosto. Um e dois. Tudo bem até aí? Vamos lá. Vai puxar para o lado. Um, dois, subiu. Vai o carro de novo. Um, dois, agora é cabeça, ombro, aqui na frente e puxa. De novo, ó lá. Puxou para um lado, puxou para o outro, subiu, fez o carro, mão na cabeça, mão no ombro, mão na frente, puxou. A perna direita, ela vai fazer esse movimento de frente, lado, trás. Ó, frente, lado, atrás. E aí troca. Frente, lado, atrás. Vai esticar seu braço direito e duas vezes para trás. Um e dois. E para o outro lado. Um e dois. De novo, do pé. Frente, lado, trás. Um, dois, três. Um, dois, três, um e dois, tudo bem até aí? Vai bater palma, duas vezes, boa, e aí vai voltar o refrão de novo, braço cruza, o braço para baixo, estica a mão no rosto, um e dois, puxou de um lado para o outro o corpo. Carro de novo, cabeça, ombro, frente, puxa. Na parte final da música, a gente vai fazer dois para um lado, dois para o outro. Ó a perna. Um, um, dois. Um, um, dois. E frente, lado, trás. Trocou. Frente, lado, trás. De novo. Um, um, dois. Um, um, dois. Ó a perna. Frente, lado, trás. Frente, lado, trás. Tudo bem? Bem tranquila, bem rapidinha, bem fácil essa, tá bom? Vamos com a música? Tá ligado aquele gol bolinha, aquele gol quadrado? Eles estão famosão. Começando lá pra lateral com a perna direita, tá bom? Vamos aí, partiu? Cada um vai com uma. Porra, vamos mesmo? Fazer o quê? Sete, oito. Porque elas querem sentar pra mim. Lógico que eu vou. Lógico que eu vou. Taca nessa novia dentro do gol. Dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, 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 gol. Zero, puxou zero. De novo. Um, sentar pra mim, dois, ó o braço. Puxa e estica. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, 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 gol. Ó o braço. Lateral. Pra novinha que me esculachou, olha como que o jogo virou. Estica o braço direito. Com a BM com a Landi em casa. Ela só quer pião de novo. Invejoso tá se perguntando por que, que a vida é assim. Mas que os blacos cheios de novinha. A palma, lembra? É senta pra mim, lógico. Volta. Que eu vou. Lógico que eu vou. Taca nessa novinha dentro do gol. Dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar e dentro do gol, gol. Cabeça. Gol, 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 zero, zero, de novo. Quem senta pra mim, lógico que eu vou. Lógico que eu vou. Taca nessa novinha dentro do gol. Olha lá. A parte do pé, lembra? É isso, é isso. Pro lado. É
E um, dois, três. É de novo. Meu número. É nome ou número? Fica a seu critério. Olha lá. 9-0-0. Lá no trás. Foi. De novo. E... é isso aí, mais um tutorial para vocês.